Boa noite, presidente. Boa noite, nobres companheiros. Público presente. Oi? Ah, boa noite, não, bom dia. É verdade, a gente está acostumado com a sessão de boa noite. É, público presente. Vou iniciar os trabalhos de hoje. Fazendo uma indicação, presidente, o resto vai para a mesa. É, antes de ontem, eu fui na porta da FATEC, porque a FATEC, vários alunos do nosso município, que estudam aqui na FATEC, vem de Peruíbe, Itanhaém, com ônibus fretado. Infelizmente, a gente não tem o controle desses ônibus para saber se está de acordo com as normas. Vimos o acidente que houve na Mogi Bertioga, e aí o que aconteceu? Os jovens morreram. Então, eu estou indicando aqui, e os jovens falaram para mim, e gravei até ao vivo, eles dizendo que não falam para o motorista de ônibus porque tem medo, mas que o motorista de ônibus corre muito, o cinto de segurança não funciona, fiz uma pesquisa na porta da FATEC, e a indicação é que o senhor prefeito viabilize estudo junto ao DER e à DERSA para que os veículos que tragam estudantes para a Praia Grande no estilo fretado, mesmo que seja o ponto final deles, sejam obrigados a possuir rastreador GPS que indique hora e localização do mesmo, permitindo que seja controlado em tempo real a velocidade e o trajeto. É importantíssimo para os jovens e peço que envie cópia desse trabalho para o VEBS, para todas as câmaras começar uma mobilização para proteger os jovens da Baixada Santista. Suas indicações serão encaminhadas todas ao Executivo Municipal. Outro. Fui procurada por alguns munícipes que me questionaram sobre a regularização da numeração residencial em nossa cidade. Muitas ruas e até mesmo os bairros ainda possuem a sequência de ligação elétrica, o que dificulta para a entrega de empresas, correios e para os próprios moradores. Dessa forma é que requeiro à mesa, depois de ouvido do outro plenário, seja oficiado o senhor prefeito Alberto Pereira Mourão e a secretaria competente para que responda o seguinte. 1. Existe algum projeto para que seja feita a regularização dessas numerações? 2. Havendo esse projeto, qual o prazo para tal? 3. Haveria algum custo para os moradores? Sala Emancipadora Oswaldo Toschi, 15 de junho de 2016, vereadora Janaína Balares. Gente, olha só, eu estou recebendo várias reclamações. O prefeito está inaugurando, no decorrer desses meses, pedacinhos de asfalto, de urbanização e revitalização. Só que, gente, as pessoas me chamam, estão deixando a calçada quebrada, não arruma, eles quebram a calçada, depois não arrumam, deixam para o proprietário arrumar. Poxa, se a pessoa se quebrou, tem que arrumar. Aí, dão conta que um fiscal mora na rua dessa pessoa, vocês acreditam que a mesma pedra que está na calçada, na rua, está na calçada desse cidadão? Ora, como que ele pode usar o funcionário da prefeitura para fazer a calçada dele, sendo que a dele não tinha sido quebrada, e a dos outros foram quebradas, não foi feita? E aí, a Sabesp também está deixando, olha só, tem o pessoal da rua Osasco, entre a Avenida Presidente Kennedy e Castelo Branco, falou que a rua está em estado deplorável, mesmo tendo sido feito o asfalto. Então, gente, eu acho que tem que ter mais cuidado na execução dessas obras da nossa cidade. O prefeito inaugura, nessa da Vila Mirim, está assim, ó, tá um aclive. As ruas estão... Uma esquina está assim, alta, aí desce, não tem acessibilidade nenhuma. Uma vergonha. Não sei como o prefeito consegue inaugurar e não ver esse defeito. Eu que não entendo. Ele, que é um construtor, não vê? Eu vejo que não sou construtora nada. Prefeito, por favor, comece a ver a Fortex, que tanto faz as obras da nossa cidade. Temos que fiscalizar essa Fortex. Agora, um assunto importantíssimo, que é a respeito, gente, do Caieiras. Vocês sabem que o Caieiras contou com uma regularização fundiária de mais de 2 mil famílias foi beneficiada pela regularização. Acho, inclusive, que a gente devia ter mais investimento em regularização fundiária. Mas aí, vocês se lembram que no dia 20 de abril de 2015, eu preparei uma indicação, um requerimento que não foi respondido pelo secretário de Habitação. E este requerimento era a respeito dos moradores que estavam sendo retirados da Avenida Nossa Senhora Aparecida, naquela curvinha no bairro Caieiras. Eles estavam sendo retirados para ir para o Melvi, ali no Jardim, no,
naquele condomínio que construíram perto da Sabesp. O que aconteceu? Muitos não queriam ir. Aí eu perguntei aqui para o prefeito, para o secretário de habitação, se a área pertencia ao município e se existia processo de retirada das moradias para o local. Adivinha? Já passou 1 ano e 3 meses e não foi respondido, certo? As famílias continuaram a me procurar. O secretário de habitação, muito ativo, querendo tirar as famílias de lá, porque dizem que a Sabesp se interessou por aquela área, o prefeito desapropriou aquela área e tirou essas famílias. Eu não sei como faz desapropriação sem ter título de propriedade. E aí, quem indenizou essas famílias? Quem tem que indenizar? Vamos lá. Faz de conta que o seu Luiz tem um terreno, uma posse ali, a posse do terreno. Eu sou a prefeita e vou lá e falo, seu Luiz, eu decreto a área de utilidade pública em favor da Sabesp. A Sabesp vai ficar dona da área e vai pagar 11 milhões por essa área para fazer um reservatório. Quem tem que indenizar os munícipes que detinham a posse? A Sabesp? A prefeitura ou o senhor Luiz? A prefeitura somos nós, munícipes, hein? Vamos lá. Vocês vão entender no decorrer das próximas sessões aonde eu quero chegar. O Instituto da Desapropriação é o procedimento pelo qual o poder público, fundado na necessidade... E eu vou querer a ajuda da OAB, gente. Importantíssima a OAB participar dessa desapropriação do nosso município. O Instituto da Desapropriação é o procedimento pelo qual o poder público, fundado na necessidade pública, utilidade pública ou interesse social, compulsoriamente despoja alguém de certo bem, móvel ou imóvel, adquirindo para si em caráter originário, mediante justa e prévia indenização. Uma grande área no bairro Caieiras está sendo objeto de desapropriação por parte da Sabesp. E, com isso, um número expressivo de moradores serão retirados do lugar em questão, mapa em anexo. Fato que causa estranheza é que a possível indenização aos moradores está em vias de ser paga pela municipalidade. Ora, se a Sabesp está impondo a desapropriação, então por que nós teríamos que indenizar essas famílias? Existe um particular que se diz proprietário do imóvel e que já recebeu cerca de 1 milhão de reais. Não faz sentido algum que paguemos a indenização a essas famílias. Considerando essa questão que teriam que ressarcir essas pessoas, seria o proprietário ou a concessionária que utilizará esta área? Diante do exposto, requer a mesa, depois de ouvido do outro plenário, satisfeitas todas as formalidades regimentais, seja enviado ofício ao senhor prefeito, Alberto Mourão, para que responda o seguinte questionamento. 1. Quem é o proprietário da área em anexo? 2. Quem detém a posse da área em anexo? 3. Existe processo de retirada dos moradores em andamento? 4. Em caso de conclusão deste processo, quem fará a indenização a estes moradores? Sala Emancipadora Oswaldo Toschi, 16 de junho de 2016, vereadora Janaína Balares. Em discussão, requerimento. Questão de ordem. Questão de ordem, líder do governo. Mais na segunda-feira, iremos discutir em conjunto o requerimento, por favor. O senhor está pedindo discussão do requerimento? Claro, para segunda-feira estamos discutindo em conjunto e sabemos... Vereadora, o seu requerimento será pautado na próxima sessão ordinária. Então, gente, por quê? O prefeito, eu falei para ele na LDO aqui, só para concluir, presidente, que ele prometeu na campanha eleitoral 5 mil casas. E ele não entregou nem 200 e está passando na frente esse povo do Caieira, que essa Sabesp podia estar pagando. E aí ele falou que é porque Minha Casa Minha Vida não liberou verba. Mas eu discordo, não deu para falar tudo que eu queria falar. Mas eu acho, sinceramente, que não é o problema da Minha Casa Minha Vida. O problema está que as grandes glebas do nosso município estão na mão de meia dúzia de pessoas... Que vereadora. Eu não sei nem como conseguir essas documentações, talvez em Marilândia do Sul. Bom dia a todos e a todas.